Xabi Alonso's decision to stay at Bayer Leverkusen removed him from Liverpool's shortlist and now Amarin has ridiculed reports that Sporting have already lined up his successor. A única coisa que me chateia é que já tinham um substituto para mim e isso foi o que me deixou mais chateado. Eu disse ao even ainda hoje, disse ao Viana que para ter calma, que não that não é não é bem assim. E portanto, foi a única coisa que eu tomei atenção. Não, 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 porque isto também faz parte da vida deles. O que mexe com os jogadores é o futuro deles. Os jogadores pensam muito, toda a gente pensa muito neles, digamos assim. Isso pode mexer com, com a preparação de um jogo, se estiverem se, se envolvidos em conversas com outros clubes, e é normal que os, os jogadores passem por isso. Quando é o treinador eles não, não, não pensam nada disso. E o treinador é treinador do Sporting, claramente. Treinador do Sporting e só do Sporting, e eles sabem o quanto um, eles querem ganhar e eu quero ganhar títulos pelo Sporting. Uh, e portanto, o, o trabalho foi o mesmo, a preparação foi a mesma. E eles têm claro que, que toda a gente está focado em ganhar títulos. Não, não, não tem nada a ver, não, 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 não faz sentido uh, e não tenho ilusões sobre isso. Uh, temos provado dia a dia. Ainda me lembro de estar aqui nesta fase do ano, do ano passado, toda a gente ainda a especular se eu poderia ficar no Sporting, se teria que sair e etc. Portanto, viver isto dia a dia e, e não há comparação entre o, o grande José Mourinho e o treinador do Sporting.